Leandro, eu posso fazer uma amostragem diária e comparar com o limite de exposição ocupacional? Você sabe o que é a amostragem diária? Aquela que você põe um tripé, deixa fixo ali. E aí, você sabe essa resposta? Se não, acompanhe esse vídeo aqui até o final. Fala galera, vocês estão respirando bem por aí? Eu sou Leandro Magalhães, higienista ocupacional certificado, especialista em riscos químicos para higiene ocupacional. Eu sou criador do método HOFácil Agentes Químicos. É um treinamento que vai te mostrar o caminho para você dominar os agentes químicos, se destacar na higiene ocupacional, porque você vai ficar mais seguro e confiante na hora de reconhecer e avaliar riscos químicos na prática. E eu sou também diretor executivo da Analytics Brasil, laboratório de análises químicas para higiene ocupacional, em que a nossa missão é ser suporte seguro na tomada de decisão sobre as avaliações químicas no ambiente de trabalho. E no nosso vídeo de hoje do quadro Analytics Responde, eu vou falar sobre amostragem diária. No meu Instagram, que é esse aqui, ó, @leandromagalhães_oficial, as pessoas me mandam dúvidas, eu respondo, eu sempre coloco uma caixinha de perguntas e respostas para te ajudar lá. E uma dúvida que chegou que eu achei muito interessante foi um dos meus seguidores me questionou assim: Leandro, eu posso fazer uma amostragem ponto fixo, uma amostragem da área e comparar com o limite de exposição ocupacional? Você já parou para pensar nisso? Eu achei essa pergunta muito interessante porque poucas pessoas falam sobre amostragem de área e sabem para que que ela funciona. Então, se você quer realmente entender mais sobre esse assunto, sobre a viabilidade desse procedimento, acompanhe esse vídeo até o final, porque nesse momento eu tenho que te pedir para você dar o like aqui. E se você está vendo esse conteúdo aqui no YouTube e não se inscreveu no nosso canal, está na hora de se inscrever. Então se inscreva no canal. Amostragem diária é um procedimento de amostragem que, por exemplo, você pega a sua bomba de amostragem pessoal, você pega o seu cassete, por exemplo, que nem esse daqui, e coloca em um ponto fixo, né, preso em um tripé, coletando esse agente. E durante essa amostragem, ele vai coletar o agente, você vai ter um resultado, e um resultado que vai vir do laboratório igual uma amostragem que você faz, por exemplo, na zona respiratória do trabalhador. O resultado que vai vir do laboratório é igualzinho. Mas e aí a dúvida? Eu posso pegar esse resultado que veio do laboratório e comparar com o limite de exposição ocupacional? O que você acha? Me conta aqui embaixo. Comenta aqui antes de eu te falar a resposta. Pode ou não pode? A resposta para isso é não. E eu vou te explicar o porquê. Porque é simples. Porque a amostragem de área, que é essa que eu estou falando com você, ela serve exclusivamente para a gente determinar a concentração do agente químico em um ponto específico, aonde que foi colocado o nosso amostrador. Ou seja, você põe o seu amostrador em um ponto fixo, ele vai coletar ali e eu vou ter a concentração naquele ponto. E isso não é a concentração ou a exposição do trabalhador. Pois é. Quando eu tenho que fazer uma determinação da exposição do trabalhador, eu tenho que fazer a amostragem na zona respiratória do trabalhador. Ou seja, igual eu falei aqui, ó, que eu vou colocar na zona respiratória dele, vou prender esse negocinho aqui na zona respiratória dele e o amostrador vai acompanhar ele durante todo o tempo de amostragem. Então, se ele sai, se ele volta, se ele para de exercer aquela atividade momentaneamente e tudo mais, o amostrador sempre acompanha e tem que ser assim. Mas você já deve estar perguntando: ah, poxa, Leandro, mas se o cara sai, volta, etc., eu vou, às vezes, ter um resultado que não é a exposição dele, ele vai sair, vai mascarar. Eu preciso saber quando ele está executando aquela atividade. E a resposta é não, porque você quer realmente entender a exposição do trabalhador. Se você quer entender a exposição do trabalhador, as flutuações, as variações ao longo das jornadas têm que ser levado em conta. Então, se ele sai da área, vai fazer outro trabalho, vai fazer outra coisa, não importa. Essa é a vida real. O que você tem que atentar é que se naquele dia que você está coletando aquela amostra, as atividades que ele desempenhou, o dia de trabalho dele foi um dia típico ou não. Se ele fez atividades que são diferentes de um dia típico de trabalho dele, tá tudo certo, né? Mas a nossa amostragem não serve para isso. Tá tudo certo. Ele fez uma amostragem que não é o dia típico dele. Se ele fez essa amostragem que não é o dia típico que eu coletei nesse danado desse dia, aí dá vontade de chorar. Nossa.
Põe música triste aí, editor. Põe uma música triste. Porque você ficou lá, em pé, andando atrás do rapaz, o dia inteiro, naquela sofrência danada. E aí você chega no final do dia, você descobre que aquilo não é o dia típico dele. O que você tem que fazer? Jogar a amostra fora, porque aquilo não representa a realidade. Então você tem que garantir que é um dia típico. Então se no dia típico ele sai, volta, anda para lá, anda para cá, tá tudo certo. É isso que você tem que pensar. Então, o que você tem que ficar de lição, né? O que você tem que ficar de lição é que amostragens em pontos fixos ou amostragens de área são procedimentos válidos, sim, né? Que é a próxima pergunta. Então, para que serve essa porcaria desse negócio? Serve para você dimensionar a concentração naquela área. Eu quero saber qual que é a concentração do agente aqui nessa área. Para quê? Para melhorar no meu julgamento profissional. Eu quero ter uma noção disso, eu vou coletar nessa área aqui. Eu tenho vários trabalhadores presentes num grupo homogêneo aqui, mas antes de eu sair coletando essa amostra igual um louco em todo mundo aqui, eu quero ter uma noção como que é a concentração nessa área para eu melhorar meu julgamento na hora de reconhecer esse risco. Ótimo procedimento, faça isso. Você vai economizar, às vezes, imagina que você já chega ali e você fala assim, cara, exposição aqui é desprezível. Olha aqui, coletei na área, que é a pior situação. É, não julgo que aqui tem uma exposição significativa. Pronto, acabou e tá tudo certo. Ah, eu quero dimensionar um sistema de exaustão. Ótima opção também. Você vai pegar o cenário ali, como que está a concentração, tem que dimensionar a vazão, quantidade de trocas de ar por hora no, do sistema de exaustão, perfeito também, funciona. Então é isso que você tem que ter em mente na hora que a gente está trabalhando com a amostragem de área para isso. E quando eu vou trabalhar com fazer conformidade de exposição, saber se o trabalhador pode adoecer ou não, é sempre a amostragem na zona respiratória desse trabalhador. Que fique muito claro isso para você não confundir. Você entendeu tudo desse negócio? Ficou claro agora? Gostou dessa dica? Então deixa seu like aqui para mim. De novo, deixa seu like aqui, poxa. Venho toda semana debater, trazer esse assunto mega importante aqui para você. O que você achou desse conteúdo? Te ajudou? Eu espero que eu te veja em um próximo vídeo aqui do nosso quadro Analytics Responde.